meus senhores, tudo beleza? Lindo dia de sol, uma folguinha luxo. Peguei na estrada aqui pra ir resolver uma parada. E eu gostaria de dividir um momento com vocês. Já faz um tempinho que logo depois que eu troquei a relação da minha moto, troquei a corrente, tudo, né? E ela começou com um negócio que é aquela história: quando você leva um carro, a moto pra oficina, você geralmente, qualquer coisa que aparece depois, você associa aquela situação, né? E aí eu tinha trocado, levei a moto pra oficina, troquei a relação. E depois disso eu comecei a notar que quando eu reduzia a moto, geralmente nas acelerações e nas reduzidas, entre 6.000 e 6.500 RPM, ela fazia um barulho estranho, um vibrado, um teco-teco. Eu nunca vi isso na minha vida. Falei com um amigo meu, Fernando e tal, ele, meu irmão, não sei, velho. Então, porra, o que pode ser? Ninguém sabe. Olhei o peão pra ver se não tava folgado, né? Apertava a corrente, mesma coisa. Por acaso eu descobri o que era. Por um acaso, né? Essas frescuras dela pegar de manhã, né? Na hora de ligar. Aí ela pegou e tal, aí eu fiquei lá com ela ligada, e olhando o motor, né? Meio sujo e tal, tentando entender assim, pô, será que pega uma sujeira em algum sensor, em alguma coisa? Fui olhando. E aí eu acelero a moto e de repente vejo o parafuso que segura a parte de trás do motor folgado. Acelerava, ele rodava. Acelerava, ele rodava. Aí eu acelerava, segurava o parafuso, parava a vibração. Bicho, eu já tava ficando doido, porque eu já tava pensando, pô, pode ser corrente de comando folgada, apesar de não parecer muito. Pode ser, sei lá, a campana da embreagem folgada, não sei, eu já tava pensando mil coisas. Eu que sou um ferrenho defensor do motor da Comet, que eu há muito tempo eu digo isso, né? A elétrica da Comet que veio pro Brasil, safada, né? A Kazinski fez uma merda, mas o motor, isso é tudo tecnologia Suzuki, irmão. Que não dá problema assim, entendeu? Eu tava puto com isso. Aí quando eu disse quando eu descubro que era só o parafuso do motor folgado, deixa eu ver. É brincadeira, viu, velho? Eu já tava triste já e agora eu fiquei feliz. Mas vale a pena, a gente aprende, irmão. Isso são experiências na vida, entendeu? Fica a dica, tá? Se você estiver numa situação assim, confere. Eu nunca imaginei, nunca passei por isso. Nunca tive uma moto com o motor o parafuso do motor folgado. Então, na próxima você já sabe, viu, irmão? Se inscreve, compartilha, comenta. Tamo junto, aquele abraço. Valeu.